Hi beauties, sejam bem-vindas a mais um vídeo. Hoje é sobre o Halloween e vou então começar a explicar. Eu estou a aplicar látex líquido pelo rosto e depois apliquei folhinhas de algodão. Digo-vos desde já que vocês mais à frente vão aperceber-se que o algodão não foi a melhor escolha. Folhas de lenços de papel, assim bem fininho. Mas basicamente é ir colocando camadas de látex e de guardanapo, e assim vamos fazendo uma segunda pele. Vamos então colocando assim por peças e depois colocando o látex. Eu estou assim com esta cara esquisita porque tem mesmo um cheiro muito forte o látex e eu não estava a aguentar. Depois passa um secador, que é para o látex ficar assim bem sequinho e fica assim com este aspecto meio amarelado. Depois disto é só passar a vossa base, a que vocês têm na altura, e tapar então todo o látex e o algodão. Agora agarram na vossa pinça e com muito cuidado tentam então soltar pontas do látex. Neste caso eu estou a tirar a maior parte do algodão, que realmente estava um bocadinho grosso, mas não há problema que isto pode tudo reconstruir-se. Fiz isto então dos dois lados. Tenham é cuidado a fazer estes rasgos para não se magoarem. A ideia é fazer com que a boca pareça assim meia rasgada. Depois vamos construindo outra vez, passando camadas de látex, passando também folhas de guardanapo e látex, depois secar e passar a base novamente. Depois testem então se conseguem abrir a vossa boca para que se sintam confortáveis durante o vosso Halloween. Passando este passo, é só esperar então que a base seque e vamos lá voltar a rasgar um pouco a nossa máscara. Não tenham medo, que isto não faz mal, é só então rasgarem até ao máximo que vocês conseguirem e acharem que fica giro. Façam tanto de um lado como do outro e depois, claro, retoquem novamente com látex, sequem e passem então a base. Depois eu passei então uma sombra preta para dar profundidade então aos nossos rasgos e também não me esqueci, claro, dos lábios para fazer então assim este aspecto mais, não sei, assustador. Depois passamos então para o sangue. Eu estou a utilizar sangue falso líquido, mas é sem dúvida mais fácil utilizar o sangue em gel, fica com muito mais qualidade a nossa máscara. Entretanto, na parte preta eu também utilizei eyeliner para que desse então mais ênfase à parte preta e às sombras. Depois é mesmo usar e abusar do sangue e colocar e deixar secar, colocar e deixar secar e assim por aí adiante. Não tenham medo de sujar, porque a ideia é mesmo parecer que vocês estão a escorrer sangue por todo o lado. E eu até cheguei ao cúmulo de colocar sangue na minha própria boca, portanto não há problema. E depois espalhem então pelo rosto para dar assim mais credibilidade à vossa máscara e também pelo pescoço e assim. Como podem ver, já está assim um bocadinho mais assustador. E vamos passar o cabelo. É só arripar o cabelo para dar assim um aspecto assim meio de bruxinha e despenteado e assustador. E depois nos olhos eu só quis borrar um bocadinho, como se fosse a nossa maquiagem quando nós acordamos e não nos desbaqueamos do dia anterior, para dar assim um ar mais estranho. E basicamente é só continuarem a aplicar mais sangue, mas se forem gel então fica maravilhoso. E pronto, está aqui a nossa máscara. Espero então que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar like. E claro, um bom Halloween para todos. E quero ver todas as vossas máscaras. Até o próximo vídeo. Beijinhos!